galerinha, a gente chegou no parque de dinossauros. Acho que ele gravou isso, entendeu? Que é pra poder que ele fez uma folga, por exemplo, a tarde. Esse like, se inscreve e deixa o no canal do Sky Cavalo. Gente, olha aquele macaco eu sou! Olha tudo! Tem o Caeber aqui! Não. Boa noite aqui! Quando olha o segundo aqui! Tem muita animal. São cachorros. Tem o cachorro aí. Aqui tá cheio do tubo. Das crianças no gigante. Aqui eu tô gravando, a avó deles está gravando pro canal, né? O canal deles. Cacicá e Caleb. Mande o like, aperte o sininho. Tô gravando. Aqui estamos na cidade do gigante. Ó. Cidade do gigante, aqui são os autistas. Então hoje. Procurando o Caleb.